Sejam bem-vindos ao nosso curso do Apocalipse. Hoje nós vamos estudar o capítulo 12, a nossa aula 13. É uma aula muito importante para que a gente possa entender um pouco da restauração, um pouco dos eventos que aqui João faz um parêntese para falar um pouquinho da expulsão de Satanás do céu. Tá? Então vamos direto ao assunto, né? Lembrando para que vocês possam compartilhar e se inscrever no canal Central das Escrituras, ok? Então vamos à nossa aula de hoje, do capítulo 12. Então aqui João vê a iminente apostasia da igreja e também vê a guerra dos céus no princípio, quando Satanás foi expulso. Ele vê a continuação dessa guerra na terra. Esse capítulo, como eu falei já na aula anterior, foi o que o profeta mais corrigiu, proporcionando um entendimento bem maior do capítulo, e essa é a versão que nós vamos usar. Vamos pôr as duas, mas vamos focalizar na versão inspirada do profeta Joseph Smith. As duas vão estar aparecendo na tela. Então, verso 12:1. Vamos focalizar na versão inspirada. E viu-se um grande sinal no céu, a semelhança das coisas da terra, uma mulher vestida de sol, e a lua debaixo dos seus pés, e uma coroa de 12 estrelas sobre sua cabeça. Então aqui é importante a gente entender. Uma coroa de 12 estrelas sobre sua cabeça. Eu vou recorrer aqui, para que a gente possa... Né? Ela estava vestida do sol, estava grávida, e tinha a lua debaixo dos seus pés. Na figura dá para a gente ver bem. Essa mulher, irmãos, é a representação da igreja. Da igreja de Jesus Cristo. E aqui vemos vários simbolismos. Essa coroa de 12 estrelas representa o poder do sacerdócio ou os apóstolos, que são os que dirigem a igreja terrena. Vestida do sol, irmãos, simbolizando que a igreja tem o poder de levar-nos ao reino celestial, que é representado pela glória do sol. Lembram disso, né? Sol, lua e estrelas. Por que a lua debaixo dos seus pés? Porque o mundo, o máximo que o mundo pode levar é para o reino terrestre. Então a lua representa o reino terrestre, que é o máximo que as pessoas podem ir sem receber as ordenanças ou fazer os convênios com o Senhor. Tá, onde é que... Por que eu estou lendo esse livro aqui, que é o livro de minha autoria, né? Que é o livro do Apocalipse. É daqui que eu estou tirando muitas das coisas que estamos vendo hoje. Ok? Então essa é a representação. Por que grávida? Nós vamos ver lá no verso 2 o porquê que essa mulher estava grávida. Lembra, a mulher representa a igreja de Deus, a igreja de Jesus Cristo. Tanto na época de Cristo, quanto agora. Ok? Estava grávida e gritava com dores de parto. Desculpe, e a mulher que estava grávida gritava com dores de parto e com ânsias de dar à luz. Ok? Então, isso que diz lá no verso 2. Em algumas escrituras do Velho Testamento, irmãos, o aparecimento de Sião estava relacionado com a dor do parto. Sião é os puros de coração, é o que aconteceu com os nefitas depois da visita de Cristo, eles se tornaram Sião, é o que aconteceu com o povo de Enoque, é o que o Senhor queria que acontecesse com o povo de Moisés, que rejeitou isso. E é o que o Senhor quer que aconteça nos nossos dias também. Então, as escrituras antigas dizem assim, ó, pois ouvi uma voz como a de mulher que está de parto, a angústia como a que de quem dá à luz o seu primeiro filho, a voz da filha de Sião, ofegante, que estende as mãos dizendo, ai de mim agora, porque a minha alma desfalece por causa dos assassinos. Nesse caso, a igreja estava para dar à luz a Sião, porque primeiro vem a igreja para edificar os seus membros, lembra? Até que todos cheguem à unidade da fé, como fala em Efésios.
Então, a igreja vem primeiro para dar a luz a Sião, que é um estágio superior de, vamos dizer assim, de dignidade dos membros da igreja. E é isso que a igreja faz, tem que nos preparar para um dia sermos unos de coração e puros de coração. Em sua plenitude, né? A luz de Sião, a sua plenitude, ou seja, o reino espiritual e o político, como veremos a seguir. Verso 3: E ela deu à luz um filho homem, que haveria de reger todas as nações com vara de ferro, e o seu filho foi arrebatado para Deus e seu trono. Como é que nós vamos entender isto? Esse filho é o reino de Deus e de Cristo, que regerá e governará a terra durante o milênio. Embora seja confuso falar da igreja e do reino como entidades separadas, uma dando origem à outra, esse fato é a condição que existirá no milênio. A igreja é uma organização espiritual, governada pelo sacerdócio e por revelação. E somente aqueles que receberem o convênio do batismo serão membros da Sião espiritual. E na época dos apóstolos antigos, tentou-se estabelecer essa Sião em sua plenitude. Mas em virtude da fúria de Satanás contra os apóstolos, os santos e a igreja, esse reino não pôde ser estabelecido em sua plenitude, ficando reservado para o milênio. Esse reino foi, um protótipo dele foi o povo de Enoque, que ficou tão justo que foi transladado. E também na época, 200 anos que os nefitas ficaram dignos, depois da visita de Cristo entre eles, né? E são duas coisas importantes. Quando acontece esse evento, a igreja fica com a parte espiritual e também a parte política faz parte desse reino de Deus. Também é governado com os mesmos princípios, como a gente vai ver no próximo slide. Ó, reino de Deus, falando, tem o eclesiástico e o político. Por que que eu falo político? Político é porque, como a gente vai ver aqui, são a organização do governo político. Ele é produto da igreja e governado pelas leis de Deus. Tem que ter as leis, né, para vivência entre os homens, tá? E os que forem membros da igreja de Cristo e que fizeram os convênios é o reino eclesiástico. Lembra, no começo do milênio vão ver pessoas de várias religiões, inclusive. Todos os que estiverem vivendo ali terrestrial, vão poder permanecer. E serão membros de outras igrejas. Mas eles vão estar sobre o governo político de Jesus Cristo, que vai colocar homens como governantes. Eu não sei se serão os mesmos que vão estar governando o político, provavelmente, o eclesiástico, provavelmente não. O eclesiástico será representado pelos profetas e apóstolos, e o político por outros líderes mais escolhidos e regidos pelo Salvador Jesus Cristo. Isso no começo do milênio, porque essas pessoas um dia vão ter que ser convertidas ao Evangelho de Jesus Cristo, que não é o nosso assunto agora aqui. O presidente Joseph Fielding Smith, lá no livro Doutrinas de Salvação, ele diz assim: ó, depois de Cristo vir, todos os povos da terra lhe serão sujeitos. Porém, haverá multidões sobre a face da terra que não serão membros da igreja. No entanto, todos terão que prestar obediência às leis do reino de Deus, pois ele terá domínio sobre toda a face da terra. Essa gente estará sujeita ao governo político, ainda que não sejam membros do reino eclesiástico, que é a igreja. Esse governo que abrange todos os povos da terra, sejam ou não da igreja, é também às vezes chamado de reino de Deus, porque estarão sujeitos ao reino de Deus que Cristo estabelecerá. Ainda assim, eles terão o arbítrio, e milhares não serão membros da igreja, até que sejam convertidos, mas ao mesmo tempo estarão sujeitos ao governo teocrático. Consegue entender, irmãos, que vamos ter duas divisões? O eclesiástico, que vai comandar ou vai dirigir os membros da igreja, como é feito hoje. Recomendações para o templo, enfim, as pessoas vão continuar vivendo, vão precisar. E o grande trabalho do milênio será as ordenanças, né, do templo. Mas aquelas pessoas que não são membros da igreja, eles vão precisar ser governados, vão ter que ter leis, eles vão precisar comer, vai ter gente plantando, vai ter. Talvez não precise ter polícia, porque as pessoas serão justas, mas vai ter que ter um certo tipo de estrutura política, né, para governar todo mundo. Isso
Esse conjunto das duas coisas, o eclesiástico, é chamado de reino de Deus. Ok? Espero que não seja confuso isso, né? Em uma revelação sobre oração, lemos que devemos orar que a igreja vá avante e venha ao reino milenial. Olha lá o que, que diz a escritura. Portanto, que o reino de Deus vá avante, para que venha o reino dos céus, a fim de que tu, ó Deus, sejas glorificado no céu e na terra, que os teus inimigos sejam subjugados, por tua é a honra, o poder e a glória para todo sempre. Amém. O reino de Deus é a igreja de Jesus Cristo, dos santos dos últimos dias. E o reino dos céus é a Sião em sua plenitude, que é composta do reino eclesiástico e o político. Ambos liderados pelo Salvador Jesus Cristo, que nomeará seus líderes que ajudarão a governar a terra durante o milênio. Já imaginou que época maravilhosa? Não é assim hoje, é o Senhor que chama os seus profetas, seus apóstolos, para liderar a igreja. E vão chamar líderes para governar o povo, líderes justos, que vão governar em justiça, porque não vai haver iniquidade. Satanás será preso. Ele não vai influenciar as pessoas. Vai ser uma época grandiosa para viver durante o milênio. Ok? Continuando, verso 4. E viu-se outro sinal no céu. Eis um grande dragão vermelho, que tinha 7 cabeças e 10 chifres, e 7 diademas sobre suas cabeças. E a sua cauda levava após si a terça parte das estrelas do céu, e lançou-as sobre a terra. E o dragão parou diante da mulher que havia de dar à luz, pronto para devorar o seu filho depois que ele nascesse. Parece confuso, mas vamos tentar destrinchar esse dragão e esse evento. Primeiramente, o dragão. Em grego, a palavra dracon significa uma serpente ou monstro marinho. Não quer dizer que é aquele dragão que solta fogo, né? Mas é melhor entendido como a peregrinação do caos, o próprio diabo, que é o dragão. Vermelho, essa é a cor, símbolo do pecado, derramamento de sangue, guerras. Né? Vermelho, que é a cor usada por Isaías para representar o pecado. Lembra que ele diz, ainda que vossos pecados sejam como a escarlata, que é o vermelho, mais vermelho, eles se tornarão brancos como a neve, ainda que sejam vermelhos como o carmesim, se tornarão como a branca lã. Escarlata e carmesim, né, são palavras para se referir à cor vermelha. Ali, ó, tinha 7 cabeças. Novamente, aqui o número 7. Ainda que simboliza a totalidade. Lembra o número 7? Representa a totalidade ou universalidade. Com certeza, João quis mostrar, vamos dizer assim, como a influência de Satanás estará por todas as partes, por todo o mundo. Uma coisa generalizada, ok? Seu propósito, né, é destruir tudo que é bom. 10 chifres. Chifre é um símbolo de poder. Lembrando que o número 12 é o símbolo do sacerdócio ou o poder do sacerdócio. Então podemos deduzir que esses 10 chifres são o poder que Satanás terá nos últimos dias. Um grande poder, mas não o poder total. O poder total é representado pelo número 12. 7 diademas. Estas 7 coroas, ou diademas, nesse caso, não são coroas de vitória, que seria Stefanos, que a mulher usava, são diademas, né? Símbolo de domínio político. As escrituras nunca descrevem Satanás usando lauréis, porque eles não têm vitória permanente. São vitórias parciais. Então, as 7 coroas na cabeça sugerem a universalidade do seu domínio como rei do caos. Também simboliza o poder político e a influência que ele exerce sobre os reis e governantes das nações na Terra, influenciando e atacando tudo que é bom e digno. Entre esses ataques está o ataque à família e aos princípios cristãos, como nós temos visto, né? No nosso dia a dia. Estamos vivendo essa época. Muito provavelmente João viu, claro, com certeza viu a nossa época, assim também como Nefe viu. Lembrando que Nefe não foi permitido que escrevesse. Mas parece que naquele 1/3 do livro de Mórmon, muitas das coisas estarão lá. Não sei quando que nós vamos ter acesso àquilo, talvez só durante o milênio, né? E diz ali, e a sua cauda levava após si a terça parte das estrelas do céu e lançou sobre a terra. Isso aqui
Lembra, um terço das hostes celestiais eles foram expulsos porque eles se opuseram abertamente contra Deus, né, Satanás e seus seguidores, sendo um terço, já imaginou? Um terço. E eles foram lançados sobre a terra, estão aqui para nos tentar, nos fazer desviar do caminho. E o dragão parou diante da mulher que havia de dar à luz, pronto para devorar o seu filho quando ele nascesse. Desde que foi expulso, né, da presença de Deus, o diabo anda ao derredor como leão bramando a quem possa tragar. Satanás aqui fica diante da igreja no meridiano dos tempos para impedir que o reino de Deus representado pelo Filho fosse estabelecido em sua plenitude. Lembra? Sião, eles queriam estabelecer Sião com o reino eclesiástico e o político. Eles tentaram, né? Inclusive a lei da consagração faz parte disso. Temos a história lá de Ananias e Safira, mas Satanás estava pronto para devorar o filho se ele fosse, quando ele nascesse. E o que, que aconteceu? Deus tirou. Tirou o reino político e depois também o eclesiástico, quando os apóstolos todos morreram. Né? Porque Satanás ele estava dominando as nações. Foi uma época de trevas, como a gente conhece, né? Esse período depois da morte dos apóstolos, ok? Então Satanás queria devorar esse filho, quer dizer, destruir a Sião de Deus. E o Senhor, então, arrebatou. E aí o que que aconteceu com a mulher, que representa a igreja? Ela fugiu para o deserto, onde já tinha um lugar preparado por Deus, para que ali a alimentassem durante 1260 anos. Lembra que lá falava em dias, no Apocalipse normal, mas na tradução fala 1260 anos. Ok? E a mulher fugiu para o deserto, símbolo de apostasia. O Senhor tirou a igreja sobre a terra. Esse deserto significa apostasia. E o Senhor tinha um lugar preparado, no sentido de deixar preparado para que um dia pudesse houver uma restauração. Então o Senhor já previa essa apostasia e que Satanás perseguiria a igreja, os apóstolos e os santos medirando dos tempos. E por isso retirou as chaves e a autoridade do sacerdócio da terra até os tempos da restauração. E se alimentasse por 1260 anos. Irmão, se a gente calcular mais ou menos o tempo, se usemos a data que os nefitas entraram em apostasia, que foi mais ou menos no ano 400 depois de Cristo, se somarmos isso aos 1260, foi o começo onde as pessoas começaram a se revoltar, a se rebelar contra a igreja existente, né? Conhecemos alguns, né? Martinho Lutero, João Calvino, William Tyndale, João Wycliffe e muitos outros, eles pavimentaram a estrada da restauração. Né? Até que o Senhor estabelecesse uma nação livre, como o Livro de Mórmon nos ensina, onde a restauração do Evangelho pudesse acontecer. E houve batalha no céu aqui, João faz um parêntese para explicar um pouquinho de quem era aquele um terço. E houve batalha no céu, e Miguel e seus anjos batalhavam contra o dragão, e o dragão e seus anjos batalhavam contra Miguel. A gente já conhece essa história bem, né? E o dragão não prevaleceu contra Miguel, nem contra a criança, nem contra a mulher, que era a igreja de Deus, que havia sido libertada de suas dores. E que dera à luz o reino de nosso Deus e seu Cristo. A gente já abordou esse assunto, né? Mas só lembrando, né, que o dragão não prevaleceu contra Miguel. A Moisés, o Senhor revelou sobre esta batalha nos céus, dizendo, né? Está lá no livro de Moisés, na Pérola de Grande Valor. Portanto, por ter Satanás se rebelado contra mim e procurado destruir o arbítrio do homem, o qual eu, o Senhor Deus, lhe dera,
e também por querer que eu lhe desse meu próprio poder, fiz com que ele fosse expulso pelo poder do meu unigênito, e ele tornou-se Satanás, sim, o próprio diabo, o pai de todas as mentiras, para enganar e cegar os homens e levá-los cativos, segundo a sua vontade, sim, todos os que não derem ouvidos à minha voz. Lembra? Satanás queria tirar o arbítrio do homem. Ele queria nos escravizar, né? Essa era a palavra, né? Nós teríamos que fazer somente o que ele dissesse, não teria outra alternativa. E Satanás, após ter sido expulso, né, da presença de Deus e se tornado o diabo, ele procura então tornar todos os homens tão miseráveis quanto ele próprio. Está lá em 2 Nefe isso. Mas não prevaleceu contra o reino de Deus e sua igreja, pois o Senhor retirou da terra para preservá-los, para que no devido tempo fossem trazidos de volta na grandiosa restauração desses últimos dias. Com a morte dos apóstolos, não houve uma sequência e a igreja foi se dissipando, né? Alguns ainda sobreviveram, mas não tinha mais uma direção inspirada e entrou o que nós conhecemos, né, como a época das trevas. Continuando aqui, no verso 8, nem mais se achou lugar nos céus para o grande dragão, que foi lançado fora, aquela antiga serpente chamada o diabo e também chamada Satanás, que engana todo mundo. Ele foi lançado na terra e os seus anjos foram lançados com ele. Pense, irmãos, provavelmente tem muito mais desses espíritos malignos aqui do que as pessoas que estão vivendo, porque eles foram um terço, né? E um terço, nunca teve os dois terços ao mesmo tempo aqui nessa terra. Então a batalha é grande, mas a chave, irmãos, segundo as escrituras, é que a gente precisa do Espírito do Senhor para não ser enganado por esses servos de Satanás. Que nesses últimos dias, a escritura diz, né, que muitos serão enganados se não buscarem o Espírito do Senhor. Diabo é uma palavra que não é usada no Velho Testamento, mas é só usada no Novo Testamento. Em grego significa literalmente falso acusador ou caluniador. Ele usa essas táticas contra Deus e Jesus Cristo e contra os seguidores de Cristo. Ele é o acusa-diabo, que significa acusador. Satanás em hebraico significa adversário, aquele que engana todo mundo. Pedro, em sua epístola, ele reforça essa ideia ao afirmar: o diabo, vosso adversário, anda ao derredor, bramando como leão, buscando a quem possa tragar. Em Doutrina e Convênios, nós lemos que o diabo existiu antes de Adão, pois rebelou-se contra Deus, contra mim, dizendo: dá-me a tua honra, a qual é o meu poder, e também uma terça parte das hostes do céu, ele afastou de mim por causa do arbítrio que possuía. Então, lembra, tínhamos um arbítrio na pré-existência, né? Foi uma guerra de ideias, né? Satanás lançou as ideias dele e ele queria a honra de Deus. Ele diz ali: dá-me a tua honra, qual é o meu poder? Por que que Deus é todo-poderoso? Porque ele é completamente honrado. Tudo que ele fala, ele cumpre. Ele não se desvia um milímetro sequer, um décimo de milímetro sequer das coisas. Ele é completamente justo, completamente perfeito. E Satanás queria receber isso de Deus, mas isso não se passa. São coisas que precisam ser conquistadas, assim como o Salvador conquistou graça por graça até se tornar também um Deus perfeito. Satanás queria que Deus desse isso, ele queria estar acima de Deus. Na grande visão celestial que o profeta Joseph Smith teve, Lúcifer, chamado Perdição, porque os céus prantearam por ele. Ele era Lúcifer, o filho da manhã. Então, os céus choraram pela perda desses um terço dos filhos de nosso Pai Celestial. No verso 9: e ouvi uma grande voz do céu que dizia: agora é chegada a salvação, e a força, e o reino de nosso Deus, e o poder do seu Cristo. Ok? No verso 10: porque já o acusador de nossos irmãos foi expulso, o qual os acusava diante de nosso Deus dia e noite. Essa é a função dele, né? É o acusador.
às vezes acusando até falsamente. Vamos na sequência. Porque eles o venceram pelo sangue do Cordeiro e pela palavra do seu testemunho, porque não amaram a sua própria vida, mas mantiveram o testemunho mesmo até a morte, pelo que alegrai-vos, ó céus, e os que habitam, né? E os que nele habitais. Só foi possível vencer ao diabo através da expiação de Jesus Cristo, que pagou o preço. Que comprou com seu precioso sangue, pagou o preço dos nossos pecados. Ele nos comprou com seu infinito sofrimento, para que nós pudéssemos um dia voltar à presença do Pai Celestial. Ok? Eu não estou me estendendo muito nesses versículos, porque temos outros bem importantes também, para não a aula não se tornar muito grande. E depois dessas coisas, ouvi uma voz que dizia: Ai dos habitantes da terra, sim, e daqueles que habitam nas ilhas do mar, porque o diabo desceu a voz e tem grande ira, porque ele sabe que tem pouco tempo. Aqui João estava falando lá daquela época do meridiano dos tempos, onde Satanás destruiu praticamente a igreja, né? Os santos foram sacrificados, a gente conhece um pouco da história, né? Muitos foram mortos, perseguidos, enfim, a igreja praticamente ela foi destruída, e o poder do sacerdócio foi retirado da terra. E uma coisa interessante, agora nos últimos dias, ele diz que a gente precisa tomar cuidado, porque o diabo diz, desceu a voz e tem grande ira, porque sabe que tem pouco tempo. Por quê? Se aproxima a época em que ele será preso durante o milênio. Né? O adversário sabe que não tem muito tempo. E por isso usa todos os meios, métodos para tragar os homens. Por exemplo, ele sabe que logo virá o fim, ou seja, o milênio, né? Como eu falei. Onde Satanás será amarrado para que não tenha lugar no coração dos filhos dos homens, e não será solto pelo espaço de 1.000 anos. Para podermos resistir, irmãos, às artimanhas do diabo, os profetas Nefi e Leí, seu irmão, exortaram. E agora, meus irmãos, lembrai-vos que é sobre a rocha de nosso Redentor, que é Cristo, Filho de Deus, que deveis construir os vossos alicerces, para que quando o diabo lançar a fúria de seus ventos, não fala se, fala quando, seus dardos no torvelinho, torvelinho é um tipo de um redemoinho, sim, quando todo o seu granizo e violenta tempestade vos açoitarem, isto não tenha poder para vos arrastar ao abismo da miséria e angústia sem fim, por causa da rocha sobre a qual estáis edificados, que é o alicerce seguro. E se os homens edificarem sobre ele, esse alicerce não cairão. É isso, irmãos, que a Igreja de Jesus Cristo está estabelecida para que nós possamos estar no alicerce que é o Salvador Jesus Cristo, que é o nosso Redentor. Ok? Verso 13: Porque quando o dragão viu que fora lançado na terra, ele perseguiu a mulher que dera à luz o filho homem. E, portanto, à mulher foram dadas duas asas de uma grande águia, para que fugisse ao deserto, ao seu lugar, onde é sustentada por um tempo e tempos e metade de um tempo, fora da vista da serpente. Lembra, aqui João tinha feito um interlúdio para falar um pouquinho da expulsão de Satanás, sobre o meridiano dos tempos, e agora ele está falando que lá por volta do ano 300, depois de Cristo, 200 e alguma coisa, 300, a igreja foi retirada completamente, o sacerdócio foi retirado, a mulher foi dado duas asas para ela. Né? Uma coisa interessante. Tem pelo menos dois significados isso. Rápida locomoção e livramento divino, essas asas. Mas pondere também sobre a figura anexa, eu vou depois pôr ela maior, tá? De como poderia ser vistas as Américas do alto.
O profeta Joseph Fielding Smith, ele viu essa figura numa revista muitos anos atrás e a relacionou a Isaías 18:1, que diz assim: "Ai da terra que assombreia com suas asas." O profeta Joseph Smith disse: "Esta é uma tradução incorreta. O certo seria: salve, terra que assombreia com suas asas. Agora conheceis vós alguma terra em forma de asas?" Ele disse: Lembrai-vos de vossos mapas. Uns 25 anos atrás, uma conhecida revista trouxe na capa uma ilustração dos continentes americanos, representando uma ave com suas asas. Aconteceu uma coisa, isso está no Manual do Instituto do Velho Testamento, aqueles mais antigos, né? Volume 2. Interessante, irmãos, que eu procurei esta gravura. Olha, por alguns anos, quando eu li isso lá, quando eu dava o curso do Velho Testamento, e do nada, um dia, eu recebi essa gravura por e-mail. Aqui, se você olhar, pense alguém olhando o mapa mundi, né, sem conhecer, pense João vivia lá naquele mundinho, perto, o máximo que ele talvez viajou ali foi para Roma, Itália, algum lugar por ali, e vendo o globo, né, as Américas parecem uma ave com as suas asas abertas, né? E olha ali o que o profeta disse, né? O profeta Joseph Smith: "Salve terra que assombreia com suas asas." Irmãos, onde que a igreja hoje mais cresce no mundo? Nas Américas. Foi restaurada, claro, no único país que poderia absorver a igreja, onde a maioria das pessoas que vieram para os Estados Unidos, e também um pouco para o Brasil, mas principalmente nos Estados Unidos, eram pessoas fugindo da perseguição religiosa, os pilgrims, os puritanos e vários grupos religiosos fugindo da perseguição, da Inquisição e outras perseguições, e fundaram uma nação onde eles podiam livremente adorar o Deus da maneira que eles quisessem. E assim foi estabelecido os Estados Unidos. E se tornou uma força que pode, de lá, a igreja ser levada para o mundo todo. E pode ver, a igreja cresce muito mais nas Américas, né? A Europa é muito difícil o crescimento da igreja. Você pode ver que batiza-se muito pouco, onde se batiza na igreja, e aqui em alguns países da Ásia também, né? Também são fortes na igreja, tá ok? Então, interessante essa gravura. Então, parece que esse deserto que a mulher foi levada foi em preparação para que a restauração do evangelho acontecesse lá em 1830, quando o profeta Joseph Smith restaurou a igreja, né? Na verdade, começou em 1820, todo o processo que a gente conhece, não é o assunto aqui. E a serpente lança da sua boca água como um rio atrás da mulher, para fazer com que ela seja arrebatada pelo rio. Lançar da boca parece estar relacionado com falsas acusações contra a igreja de Jesus Cristo. E lançada como água de um rio parece significar que os ataques e mentiras iriam fluir sem descanso contra os santos e a igreja no meridiano dos tempos. Quando o Senhor tirou a igreja, tirou os portadores do sacerdócio dignos, né? Satanás lançou tudo que foi de mentira para poder realmente aniquilar o que restou, o pouco que restou da igreja. E um dos estratagemas de Satanás é espalhar mentiras, pois ele é o pai das mentiras. Ele usou isso com os nefitas, lembram disso? Logo após o sinal do nascimento de Jesus Cristo, onde a gente lê e lá em terceiro Néfane, e aconteceu que daí em diante Satanás começou a espalhar mentiras entre o povo para endurecer-lhe o coração. E ele faz isso hoje. E cumpriu seu propósito, incentivando a criação de muitas igrejas, alterando partes claras da Bíblia. Ele fez de todas as maneiras, criou muitas, fez se criar muitas igrejas, alterou parte da Bíblia e disseminando a iniquidade na terra. Ok? Seguindo em frente: "E a terra ajuda a mulher, e a terra abre a sua boca e traga o rio que o dragão lança de sua boca." Irmãos, a terra é um ser vivo. A gente aprende isso lá no Império do Grande Valor. A terra chora. A terra chorou quando tinha tanta iniquidade sobre a terra, né?
De alguma forma desconhecida, irmãos, a terra ajudou para que a igreja e o ensinamento de Jesus Cristo fossem preservados. Temos a Bíblia, né? Que mesmo com as coisas que foram retiradas dela ou mudadas, foi um instrumento útil na preservação do Evangelho. E o que dizer então do livro de Mórmon? Que, como registrado pelo salmista, brotaria da terra. Enoque também profetizou: a verdade farei brotar da terra para prestar testemunho do meu unigênito. O Elder Alden Porter, ele disse, numa conferência geral, o livro de Mórmon foi compilado e traduzido para os nossos dias, brotou da terra, conforme profetizado, para abençoar e guiar a vida das pessoas. Abril de 2001, conferência. Para prestar testemunho do meu unigênito. O livro de Mórmon presta testemunho do Salvador Jesus Cristo. Então, talvez essa ajuda da terra seja isso, ela preservar o livro de Mórmon, até preservar uma parte, as partes da Bíblia, e também evitar, né, que. Porque uma coisa importante, irmão, naquela época, as Américas eram muito pouco conhecidas. A gente sabe, conhecendo um pouco de história, as pessoas achavam que o mundo ali acabava. Tinha alguns que achavam que tinha um buraco ali, que ia, né? Então a América ficou uma terra, segundo o livro de Mórmon, uma terra escolhida. E o Senhor trouxe para cá só quem ele quis. Naquela época, né, que era muito longe para vir, tinha que vir de navio, de barco. Então a terra se tornou, as Américas se tornaram uma terra escolhida do Senhor. E as Américas é a terra de José, foi dada a José como herança. Então, talvez isso, a ajuda da terra foi nesse aspecto. Ok? Lá no verso 16 ainda, diz isso: portanto, o dragão irou-se contra a mulher e foi fazer guerra contra os remanescentes de sua semente, que guarda os mandamentos de Deus e tem o testemunho de Jesus Cristo. Né? Ele voltou-se para os santos. E a gente sabe da história, né? Eu pus ali uma gravura no Coliseu, né? Os cristãos sendo colocados lá para serem atacados pelos leões e sendo queimados, enfim, a gente conhece a parte da história. Aqui agora, ops, acho que eu pulei aqui, isso, é 17 aqui, não, tá verso 16 em cima, mas é 17. Então, tem muitos símbolos e interpretações nesse capítulo. Uma mulher, a igreja de Cristo. Filho, o reino de Deus, o político. Vestida com o sol, a glória da verdadeira igreja. Irmãos, a igreja de Jesus Cristo foi estabelecida na terra para levar-nos de volta ao reino celestial no grau mais alto, que é representado pelo sol. A lua debaixo dos seus pés, comparando com outras igrejas que só podem levar as pessoas no máximo ao reino terrestre. Uma coroa de 12 estrelas, os 12 apóstolos, o nascimento do filho varão, a chegada do reino de Deus que veio a partir da igreja de Deus, né? O grande dragão vermelho, Satanás, vermelho é símbolo do pecado. As sete cabeças, os 10 chifres, as sete coroas, domínio e poder, Apocalipse. Domínio e poder. Cauda que arrastou um terço das hostes do céu que seguiram Satanás e foram expulsos, né? O dragão tenta devorar o filho dragão, o filho varão. Satanás tenta destruir o reino de Deus. O cetro de ferro, a palavra de Deus, e a mulher voou até o deserto. A igreja da época de João foi tirada da terra por causa da apostasia. E sabemos depois que houve a grande restauração do evangelho, que também está aqui no Apocalipse, lá no capítulo 14, fala do anjo voando pelo meio do céu, trazendo o evangelho eterno de novo. Está vendo como é bonito o Apocalipse quando a gente entende um pouco? Não é tudo, né, irmãos? Não temos condição de destrinchar tudo, mas aquilo que os profetas têm nos ensinado já nos dá uma visão gloriosa do plano de Deus e dá certeza de que os santos justos vão ser preservados e que no final Cristo será o vencedor e Satanás será o grande derrotado. Ok?
Obrigado por estarem conosco. Até a próxima aula.